Boa tarde. Boa tarde. Quem é o senhor? Antenor. Onde o senhor está falando boa tarde? Estou aqui filmando uma máquina. Hã? Estou filmando uma máquina bem do seu lado. E que temos aqui, ó lá. Isso. E aqui temos um outro motor. Aí. Localizar a pessoa no tempo e espaço. Aqui é a lateral da máquina. Não vou mostrar o demo. Aqui. Beleza. Aqui. Pausou.